O Dica Simples de hoje traz para vocês mais uma divulgação de canais, para vocês que deixaram comentário no vídeo do fim de semana. Muito obrigado pelo carinho e pela atenção. Gente, não esqueça de deixar aqui seu joinha, tá? Para fortalecimento do canal. E você que chegou ainda não é inscrito, aproveite, se inscreve, clica no sininho para ser notificado. Gente, e se você não é inscrito no canal do colega, corre lá, se inscreve, tá? Clica no sininho para receber as notificações e assiste o vídeo do colega. Se por algum motivo você não pode assistir o vídeo do colega todo, assiste pelo menos um minuto. E não esqueça, deixa um comentário chique, deixa um comentário bacana, tá gente? De acordo com o conteúdo, de acordo com o vídeo que você assistiu. Cuidado com as palavrinhas que estão gerando spam. Gente, não deixa comentários tipo joinha, florzinha, coraçãozinho. Gente, isso não é comentário. Por favor, tá gente? Então, que Deus abençoe o canal de vocês, que vocês possam crescer cada dia mais e que todos vocês possam ser abençoados por Deus. Tenham uma semana de bênção, uma semana de vitória. Um beijo e até o próximo.